Nossa, não, o Bon Jovi fez uma... tá todo acabado, né, velho? O cara tá todo mas velho. O cara já pegou muita mulher, né, cara? Ah, não tem que... Com 50, cara, o James Hate fez a mesma ideia de que ele, né? Acho que tá um ano mais novo, sei lá. Não tá tão velho. Tá de tá cabelo branco, mas não tá tão acabado quanto ele. A galera já tá só o pó, né, cara? Tipo, a galera tá tentando se animar, mas tá...